Outra paixão que as pessoas têm, eu também sou apaixonado, tenho a minha Shakirinha lá, que é a nossa pet, tem um gato preto. A gente gosta de ter os pets com a gente, né? E olha, a gente, agora é uma informação de utilidade pública. Sumiu na região ali do bairro Santo Amaro, né? Essa cadelinha maravilhosa, linda. Ela é da raça Shih Tzu, maravilhosa. A família tá apavorada, né? Porque é, essa cadelinha, ela pertence a um senhor, a um idoso. E o telefone, quem encontrar na região do Santo Amaro, tá, gente? Ali no bairro, ele é um idoso, esse rapaz, ele tá tão apavorado porque é apaixonado no cachorrinho. E a gente sabe que os idosos vão ficando cada vez mais sozinhos, né? Infelizmente. Filhos que vão trabalhar, não tô dizendo que é o caso dele, né? Muitas vezes eles têm complexo de solidão, acontece isso com a gente, nós somos seres humanos, né? Filho trabalha, casa, netos estão na vida também. E aí eles se apegam aos pets, ao cachorrinho, ao gatinho, que é o que faz a companhia no dia a dia. Então, gente, ó... Tá aí na tela para você, o WhatsApp, o telefone. Se você encontrou por aí, se você pegou, levou para casa, até por segurança, entre em contato no 99694-1787, tá? Então é o 99694-1787. Faltou um 9 aí, porque agora a gente tem um 9 antes, né? Então é o 67996941787. E aí você vai falar com o seu Sérgio, tá? O Sérgio que vai estar lá esperando a tua ligação. Pra caso você tenha encontrado essa cadelinha. Gente, ó, região do Santo Amaro, tá? Ali próximo, ali da Júlio de Castilho, naquela região por ali, dali pra dentro é tudo Santo Amaro, tá, gente? Então, se encontrou, entre em contato. 99694-1787, o idoso que é o dono dela tá apavorado de saudade da cadelinha que faz companhia pra ele no dia a dia. Então, entre em contato. Sem falar que ela deve estar também desesperada, a bichinha, né? Sem alimentação, acostumada em casa, indoor, e passa dificuldade.